Cultural de Apoio à Liberdade da Arte Capoeira, realizou nos dias 20 e 21 de agosto de 2016, em sua sede no bairro Lia Márcia, em Bom Jesus do Itapuana, no estado do Rio de Janeiro, o segundo encontro internacional de capoeira. Realizado pelo fundador do grupo Alac, Mestre Matamba, contou com a presença de mestres de vários grupos, mestrandos, contramestres, professores e alunos capoeiristas de diversas partes do Brasil. No sábado 20 de agosto, ocorreu um curso com o mestre carioca, seguido de roda, na sede do grupo Alac. No domingo 21 de agosto, ocorreu o tradicional batizado com trata de cordas também na sede do grupo Alac. O evento teve início por volta das 9 horas da manhã, com roda e troca de cordas, e finalizou com um delicioso almoço servido a todos os que compareceram. Mestre carioca, que veio direto de Nova York para ministrar um curso prático aos alunos do Alac, disse à nossa equipe que a principal mensagem que ele deixa aos alunos e a todos é a da importância em ter cuidados com o corpo na adolescência e na fase adulta para ter na terceira idade uma melhor qualidade de vida. Sou mestre carioca de Nova York, está indo de Bom Jesus, realizado, vem passar informação, eu acho que é muito importante para a capoeira. Alimentação, o descanso para treinar e a hidratação para ter um rendimento no treinamento. Eu acho que os alunos entenderam. E o Matamba está de parabéns. Gostei da energia dos alunos, treinaram bem e espero que isso vai fazer a diferença na vida deles daqui a 10, 15 anos. Não precisar de estar tomando remédio, porque vai estar tendo uma alimentação controlada, se tratando bem, se prevenindo, sempre fazendo exame para ver se consegue ter o rendimento no treinamento. Isso vai ser mais importante para o futuro. Espero que os alunos passem a formação para frente.